gente busca melhoria, a gente quer, a gente tem um projeto muito grande e a gente tem que ter os melhores no nosso time. Várias vezes eu já avisei que o shake não tem limite. Os craques do fut7 ele contrata pra Recife. Agora trouxeram o Coringa e o que passou deixar de lado. Ele é craque dentro de campo, é diferenciado. Todos têm segunda chance, agora o que passou, passou. Respeita quem pôde chegar aonde ele chegou. Porque não é ficção e nem filme de terror. Coringa é da BetSport, agora o que passou, passou. Oh, oh, oh. BetSport, meu amor, ele veio fazer história, jogar bola e meter gol. Oh, oh, oh. BetSport, meu amor, o Coringa é da BetSport, agora o que passou, passou. Oh, oh, oh. BetSport, meu amor, o caqui, o poço é fundo, Tedé já avisou. Oh, oh, oh. BetSport, meu amor, oh, oh, oh. O Coringa chegou. Respeita a BetSport que o poço é fundo. Ó o Coringa louco aí. Me pediram, eu mandei. Ei, yo, tô no boladão. Várias vezes eu já avisei que o shake não tem limite. Os craques do fut7 ele contrata pra Recife. Agora trouxeram o Coringa e o que passou deixar de lado. Ele é craque dentro de campo, é diferenciado. Todos têm segunda chance, agora o que passou, passou. Respeita quem pôde chegar aonde ele chegou. Porque não é ficção e nem filme de terror. O Coringa é da BetSport, agora o que passou, passou. Oh, oh, oh. BetSport, meu amor, ele veio fazer história, jogar bola e meter gol. Oh, oh, oh. BetSport, meu amor, o Coringa é da BetSport, agora o que passou, passou. Oh, oh, oh. BetSport, meu amor, o caqui, o poço é fundo, Tedé já avisou. Oh, oh, oh. BetSport, meu amor, oh, oh, oh. O Coringa chegou. Respeita a BetSport que o poço é fundo. Ó o Coringa louco aí. É o Flávio Pancadão. Eu não digo é nada. Só esse a BetSport que tem esse potencial de fazer esse nível de excelência.